Presidente da Republika izonira tonda concessão no dar embaixador Timor-Leste para Indonésia. Tu decreto Presidente da Republika número 61 tinha rehun lura resenhat, loron san resentolo fulan fevereiro nebe ziemena sessa, Presidente da Republika Ziramuzorta izonira embaixador Timor-Leste para Indonésia Antônio da Conceição, nebe antes ne reta nomeação e loron san resenrua fulan dezembro tinha rehun lura resentolo. Esonerazione tuir Constituzione Repubblica Democratica Timor-Leste nebe attribui competenze ba Presidente Repubblica. Ia Constituzione RTL artigo uala nulo resenhitu a linea be defini Presidente Repubblica deit mak iha dominio con ba relazione internazionale sira foti nu asa ambassador representante permanente no enviado extraordinario sira tuir proposta governo nien. Antes, né, Tribunal Distrital Dili aplica pena prisão Tina Lima ba Antônio da Conceição, tamba arguido comete crime participação economia no negócio do Código Penal Timor-Leste. Derek Ximenes, Jonico Vicente, GMN.